E aí, meus amigos, vamos direto ao enunciado da questão de número 13. Vamos lá? Alguns números positivos foram inseridos entre 1 sobre 32 e 64. Sabe-se que, na sequência obtida, cada termo que foi inserido é a raiz quadrada do produto dos seus dois vizinhos, anterior e posterior. Se o produto de todos os termos da sequência é igual a 256, o número de termos inseridos foi. Bem, vamos aos dados da questão. Hora de grifar. Olha só. Alguns números positivos foram inseridos entre. Pronto. A sequência obtida, observe que em nenhum momento ele fala que se trata de uma PA ou de uma PG ou de uma sequência qualquer. Ele diz simplesmente que cada termo que foi inserido é a raiz quadrada do produto dos seus dois vizinhos, anterior e posterior. Vamos voltar um pouco na nossa teoria. Deixa eu lhe mostrar aqui um detalhe bem interessante. Deixa eu ver aqui. Daqui a pouquinho eu vou usar essa. Deixa eu mostrar aqui de novo para você aquela relação que existe quando os termos estão em PA e quando os termos estão em PG. Deixa eu fazer aqui um pequeno bate-papo. Deixa eu usar esse aqui, ó. Pronto. Bate-papo. Se você observar, quando você tem termos em PG, se você imaginar A, B e C como termos de uma progressão geométrica, você deve observar que B dividido por A é igual a C dividido por B, pois aqui você tem a razão, segundo termo sobre o primeiro, e aqui a razão, terceiro termo sobre o segundo. Então, realmente, essa primeira razão é igual à segunda. Que se você observar o produto, vamos ficar com B ao quadrado, B vezes B, igual a A vezes C. Certo? Passando 2 para lá em forma de raiz, vamos ficar com B igual à raiz quadrada de A vezes C. Pronto. Então, B é igual à raiz quadrada de A vezes C. Aí, ó. Ok? Esse é o nosso resultado. Esse cenário, essa característica em que um termo é, na realidade, a raiz quadrada do produto dos dois termos vizinhos, o que vem antes e o que vem depois, é uma característica de uma progressão geométrica. Onde é que eu quero chegar? Observe que nesse momento, ó, cada termo que foi inserido é a raiz quadrada do produto dos seus dois vizinhos. Perfeito? Então, o anterior e o posterior. Nessa parte que eu grifei de vermelho, ele está caracterizando a sequência que foi obtida como uma progressão geométrica, graças a essa característica que eu terminei de apresentar dos termos de um PG, onde cada termo é a raiz quadrada do produto. Beleza? Muito bem. Então, e ele continua passando para você. O produto de todos os termos é igual a 256. O que é que você deve observar? Vamos pensar um pouco. Pessoal, nesse caso, quais são os dados que eu tenho? Muitas vezes, anotar os dados aqui, ó, te ajuda na hora de escolher
que fórmula usar, aonde substituir, tá bom? Então, 1 sobre 32 vai ser o nosso primeiro termo. 1 dividido por 32. Pronto. O nosso primeiro termo, 1 sobre 32. E agora, o último termo, o AN, igual a 64. Tudo bem? Alguns números positivos foram inseridos entre 1 sobre 32 e 64. Então, esse é o primeiro termo e esse é o último termo. E ele diz o quê? Se o produto de todos os termos da sequência, então você tem todos os números sendo multiplicados, então o produto desses n números, n termos, vai ser igual a 256. Tudo bem? Beleza. Nesse caso, o que é que você deve então observar? Bem, primeiro termo, último termo e o produto. Quando eu falo de produto, pessoal, vamos voltar para discutir um pouco sobre o produto. Aqui, ó. Olha só. Eu te dei duas opções para você usar o produto dos termos de uma progressão. A primeira opção é a raiz quadrada do produto entre o primeiro e o último termo elevado ao número de termos. Essa estrutura, ela é ideal para o nosso cenário, pois você conhece o primeiro termo, você conhece o último termo e deseja saber o número de termos. Acaba a questão. Com essa forma, você acaba. Essa segunda opção já não é tão interessante, pois você não conhece a razão. Então, vamos voltar a nossa questão. Então, vamos usar agora o produto. Produto dos termos. Produto. Lembrando que o produto dos n termos que nós temos será dado pela raiz quadrada do primeiro vezes o último v elevado a n tirada a raiz quadrada. Então, a1 vezes o an, o primeiro vezes o último elevado ao número de termos tirada a raiz quadrada. Hora de substituir. Vamos lá? Vamos. Primeiro termo. O nosso primeiro termo, observe que eu vou primeiro substituir essa parte de dentro. Primeiro termo, 1 dividido por 32, vezes o último termo, 64, elevado a n termos, que é o que eu desejo saber. Aqui, sim, a nossa raiz quadrada. Beleza? Igual ao produto, no caso, 256. Tudo bem? Ótimo, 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 ótimo. Vamos pensar um pouco, vamos organizar bem o nosso cenário. Vamos observar novamente o A1, que é o primeiro termo, 1 sobre 32, vezes o último termo, 64. Elevada a n, número de termos, e aqui é a nossa raiz quadrada, ok? 256, o produto, só fiz igualar, o produto 256. Se você pensar um pouco, pessoal, o que é que nós vamos ter? Aqui, esse 64 divide automaticamente com esse 32, ficamos com 2. Então, observe que o nosso primeiro membro pode ser escrito como 2 elevado a n sobre 2. N sobre 2? Sim. Lembrando que se trata de uma raiz quadrada e que a raiz quadrada ela pode transformar em uma potência. Então vamos ficar com 2, ó, aqui, 64 dividido por 32, dá 2 elevado a n. Esse 2 que é o índice passa para cá dividindo, ó, n sobre 2. Igual, já vamos concluir a questão. Igual
a 256. 256, 2 elevado a 8. 2 elevado a 8, Thiago, como é que você sabe isso tão rápido? Bem, pessoal, com um pouquinho de calma e treino, você consegue verificar exatamente quem vai ser essa potência de 2. Mas não se preocupe, deixa eu te mostrar. Aqui no nosso rascunho. Vou fazer aqui, ó, 256. Você vai fatorar. Vamos. Por 2, 128. Por 2, 64. Por 2, 32. Por 2, 16. Tá vendo como é rápido, ó? Por 2, 8. Por 2, 4. Por 2, 2. Por 2, 1. Então, vamos ficar com 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 2, 8 vezes. Ok? Então, substituir, ó, 2 elevado a 8. Logo, posso igualar as bases e trabalhar apenas com os expoentes, ó, n sobre 2 e 8. Então, nesse caso, n sobre 2 igual a 8. Portanto, o meu n igual a 16. 16 termos, o que eu vou encontrar? Pronto. 16 termos, o que eu vou encontrar? Só fui multiplicar. Pronto. Uma questãozinha rápida, onde o item correto vai ser o item D de dado. Beleza, pessoal? Olha aí direitinho. Questão número 13, só isso. Resposta correta, 16, o item D de dado. O que foi que nós fizemos? Pegamos o primeiro termo, o último termo e o produto, jogamos na fórmula, que já discutimos em vídeos anteriores, e chegamos ao resultado através de uma equação rápida de ser resolvida. Beleza? Já estou então me preparando para a questão de número 14. Vamos lá? 14ª questão. Décima quarta questão diz assim: considere uma progressão geométrica de 5 termos. Irrazão positiva, onde a soma do primeiro com o terceiro termo é 9 meios e o produto de seus termos é 1024. O produto dos três termos iniciais dessa progressão é igual a. Mais uma questão onde envolve produto dos termos e, claro, a sua paciência. Olha só, aqui ele já define PG de 5 termos, a razão é positiva, a soma do primeiro com o terceiro termo é 9 meios e o produto de seus termos, 1024. Ok? Bem, pessoal, nesse caso, o que é que nós podemos pensar nessa questão? Vamos anotar os dados que foram fornecidos. Vou anotar aqui, ó. Dados da questão. Porque quando eu fiz essa leitura inicial, eu sinceramente não faço a menor ideia de como resolver essa questão. Sinceramente, não faço a menor ideia. Li, não gostei muito do que eu li, porque os dados estão soltos. Aí eu vou começar a amarrar. Sei que a PG tem 5 termos. Sei que a soma do primeiro, olha, o A1 mais o A3. Já sei que é igual a 9 meios, 9 sobre 2, pronto. Sei que o produto vai ser 1024. Então, o produto dos 5 termos igual a 1024. Tudo bem? Tá aí. E agora, Thiago, uma questão, pessoal, que a César Granrio se empolgou. Porque é uma questão difícil. Vamos puxar para o produto. Só que agora, olha que massa essa parte de revisão. Produto. Deixa eu te mostrar aqui um detalhe. Na questão anterior, eu falei do produto usando o primeiro termo, o último, o número de termos, tirando a raiz quadrada. Afinal, as informações que eu tinha estava sugerindo essa expressão. Cheguei fácil, fácil ao resultado, sem muita dificuldade.
Agora, nesse segundo caso, ele fala do produto, mas não me dá o primeiro termo, não me dá o último termo, não tenho nada para trabalhar. Só me dá a relação entre o A1 e o A3. Mas observe que uma equação com duas variáveis, nada pode ser feito. Então, eu vou precisar descobrir o A1 ou descobrir o A3, usando o produto que foi o que ele me deu. Veja só. O produto, pessoal, dos termos de uma progressão, também, ó, pode ser escrito em função do A1 e da razão. Entenda que se eu conseguir montar alguma relação entre o A1 e a razão, pode ser que eu consiga substituir na primeira equação, que fala do A1 e do A3. Tudo bem? Vamos então tentar seguir esse padrão. Vamos verificar se existe algum tipo de estrutura a ser adaptada para que você possa substituir. Vamos lá então. Observe bem a relação. A1 elevado a n vezes q elevado a n menos 1 vezes n sobre 2. Então, usando o produto, vamos lembrar da nossa fórmula. Uma segunda opção para o produto seria A1 elevado a n vezes a razão elevada a n vezes n menos 1 sobre 2. Ok? Vamos tentar descobrir o que é que pode ser feito aqui. A1, devagar, ó. A1, observe que eu estou dando um tiro no escuro, até agora não se sabe nada. Estou tentando relacionar essas duas, o produto que ele me deu, para ver se substitui alguma coisa aqui. A1 elevado a n, 5 termos, ok? O produto de seus termos, 5, então A1 elevado a 5, deixa eu escrever esse 5 melhorzinho aqui, vezes a razão, que ninguém sabe quem é até agora, vai ficar n, que é 5, vezes n menos 1, 4, sobre 2, igual a 1024. Pronto. Olha aqui, ó, o produto de n termos é escrito como A1 elevado a n vezes q elevado a n, n menos 1 sobre 2. A1, 5 termos. Razão, 5. 5 menos 1, 4 sobre 2. Então, 20 sobre 2, 10. Vamos escrever. Vamos ficar com A1, A1 elevado a 5, vezes q elevado a 5 ao quadrado. Vou deixar ainda 5 vezes 2, 10, ó. 5 vezes 4, 20. Divido por 2, 10 ainda, ó. 10 igual a 1024, que vai ser 2 elevado a 10. Fizemos duas questões. Há umas duas questões nós fizemos. E você lembra que o 1024, ó, a questão já fornecia 1024 como 2 elevado a 10. Lembra? Na questão número 11. Certo? Então, na questão de número 11, 1024, 2 elevado a 10. Bem, pessoal, observe que eu posso simplificar todo mundo por 5. Sério, Thiago? Sim. Deixa eu só escrever aqui. Ó. Preste atenção no que eu vou fazer. Esse primeiro membro eu posso escrever como A1 vezes Q ao quadrado, tudo elevado a 5, igual a 2 elevado a 10, que é o 1024. Opa, Thiago, devagar que eu me perdi. Vamos lá. Observe que o 5 está fora do parênteses. Então, o A1 elevado a 5, está aqui ele, ó. O q ao quadrado elevado a 5, quando você elevar q ao quadrado a 5, você multiplica, vira 10, volta para o original. Dessa forma, eu posso simplificar esse 5 com esse 10, dividindo por 5, dividindo por 5, então aqui vai ficar o quê? 2, certo? E o que foi que eu terminei de encontrar? Essa é a melhor parte. Pessoal, A1 vezes q ao quadrado é, na realidade, o A3, que passa a ser igual a 2 ao quadrado, 4.
A3 é igual a 4. Quando você acha que o A3 é igual a 4, tá aqui, ó. Você vai agora substituir o A3. E aí, meu amigo, a questão está chegando nos finalmente. Já estamos conseguindo concluir a nossa questão. Ele quer o produto dos três termos iniciais. Já sei o terceiro. Substituo aqui, já acho o primeiro. E através do primeiro e do terceiro, eu acho o segundo. E podemos comemorar. Mas essa é a parte mais difícil. Uma questão muito, muito difícil. A 14ª questão, pessoal, sim, é uma questão de um nível muito alto, tá certo? Não é uma questão normal, não é uma questão tranquila, não. É uma questão realmente muito difícil, tá certo? Então, chegamos à primeira equação, chegamos ao produto, montamos através do produto, usando aquela relação entre o A1 e a razão. Observe que o A1 é elevado a 5, a razão é elevada a 10. Certo? Já fiz substituindo, ó. Essa é a forma do produto, fui só substituindo. Igualei a 1024 que ele me deu, quando n for 5. Chegamos então a essa relação. Coloquei o 5 aqui fora. Achei A1 vezes Q ao quadrado, porque A1 vezes Q ao quadrado é na verdade o A3 igual a 4. Então 2 ao quadrado igual a 4. Observe que A1 vezes Q ao quadrado é o A3, que é igual a 4. Volta e substitui. Vamos agora substituir na nossa primeira equação. Então, substituindo, vamos ficar com A1 mais A3 é igual a 9 meios. Tudo bem? Olha só. A1 mais A3, 9 meios. A1 mais A3, 9 meios. Então, o que é que você observa? O A3, 4. Então, vamos ficar com A1 mais 4 igual a 9 meios. Aqui, ó. Substituir o A3 que eu terminei de encontrar através do produto. Joga para cá negativo. Bora rapidinho, bora rapidinho, rapidinho. Então, A1 vai ser igual a 9 sobre 2. Menos 4. Observe que o nosso A1, tirando o nosso MMC com calma, 9 menos 8. Então, A1 é, na realidade, 1 meio. Pronto, meu nobre. O nosso A1, 1 meio. Você já tem quase, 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 quase tudo. Já sabemos o A1. Já sabemos o A3 e ele quer o produto dos três termos iniciais. Falta agora descobrir apenas o A2. Mas se você também não quiser ter esse trabalho, você pode usar novamente o produto. Eu vou até fazer isso. Eu vou usar novamente o produto. Só que agora eu já conheço o primeiro e o último termo e número de termos. Então, eu vou usar o produto dos termos, só que agora eu vou usar essa formulazinha. Pn é igual à raiz quadrada de A1 vezes a n elevado a n. Tiago, mas essa é a forma do produto? Sim, a forma que nós usamos aqui, ó, agora há pouco, ó, do que ela. Mas, Tiago, é diferente da forma que você usou aqui. Sim, eu sei. Você tem, na realidade, a mesma forma, só estão escritas de maneiras distintas. Aqui em função do A1 e da razão, que eu usei para aparecer um dos termos. Achei o A3. Agora, como eu já conheço, ele quer o produto de três termos. Como eu já sei disso, eu vou montar esse aqui como sendo, vamos lá, o A1, 1 meio, 1 meio. O último termo, o A3, no caso, igual a 4. E o número de termos, 3. Esse é o nosso cenário. Está aqui. Esse é o nosso produto. Lembrando que esse n, ó, 3, primeiro termo, 1 meio. Esse an, no caso, vai ser 3, que vai ser o A3, que vale 4. O n, o número de termos, 3 termos. Portanto,
O produto dos três termos vai passar a ser uma raiz quadrada de 4 dividido por 2 dá 2 elevado a 3, que se você observar, esse rapazinho é na realidade uma raiz quadrada de 2 vezes 4. Entenda que 2 ao cubo vale 8. Então 2 vezes 4, onde a raiz quadrada de 4 nós conhecemos que é 2, ficamos, portanto, com 2 dentro da raiz apenas. Portanto, o nosso produto vai ser 2 raiz de 2. Esse é o nosso resultado final. 2 raiz de 2. Aqui. O que você vai observar? O item C. 2 raiz de 2. Aqui. Muito, muito, muito bacana. Pessoal, vamos dar uma recapitulada na questão número 14, rapidamente. Quem por acaso já tiver entendido direitinho, já pode dar o vídeo como concluído. Quem não, vamos fazer uma rápida discussão da nossa questão, que foi uma questão muito interessante. Eu acho que das 14, uma das mais difíceis. Vamos lá. Dás a questão, A1 mais A3, 9 meios, produto dos 5 termos, 1024. Primeira sacada que o cara tinha que ter. Que não adianta ele jogar aqui, porque ele não ia saber nada. Ó. A1, AN, não ia ter como sair e trabalhar em nada. Agora, se ele usar o A1 e a razão, ele pode gerar um termo para substituir na primeira equação. Foi o que nós fizemos. A1 elevado a 5, vezes Q, 5 vezes 4 sobre 2, onde N é o número de termos. Como são 5 termos, então ficamos com 5. 5 vezes 4 sobre 2, então 20 sobre 2, 10. A1 elevado a 5, a razão elevado a 10, igual a 1024, que é 2 elevado a 10. Nesse caso, o que é que eu vou ter? Observe que eu tenho aqui, ó, 5, certo? 5. Então, coloquei 5 e 5, como se fosse em evidência, mas não é em evidência porque se trata de um produto. Mas o 5 foi retirado, ó. Aí o A1 fica só, e Q elevado a 10, como se desprendeu de 5, ficou só Q ao quadrado. Essa parte de dentro vira A3. Esse 5 simplifica com 10, 2 ao quadrado, 4. Então, o terceiro termo é igual a 4. Quando eu acho que o terceiro termo vale 4, eu venho para cá e substituo. A1 mais 4 igual a 9 meios. Joguei. Lembrando que aqui tem 1, né, ó, o MMC. 1 meio. Então, primeiro termo, 1 meio. Nesse caso, o A3, 4. Primeiro termo, 1 meio. Ele quer o produto de três termos. Então fica o A1 vezes o A3, o A1 que é 1 meio, o A3 que vale 4, e N número de termos 3. 4 dividido por 2 dá 2, elevado a 3. Portanto, 8, que é 2 vezes 4, raiz quadrada. Raiz quadrada desse 4 dá 2, sai. E fica só raiz de 2. Quem já está um pouco mais à vontade com matemática, já sabe que 2 ao cubo é 2 vezes 2 ao quadrado, que um 2 vai sair e vai ficar 2 raiz de 2, tá bom? Está aqui o nosso resultado. Chegamos, portanto, ao item C. Beleza, meus amigos? Questão número 14, concluindo mais um vídeo. Bem, pessoal, no próximo vídeo nós vamos concluir essa revisão com a questão número 15, uma questãozinha rápida, e já vamos começar a parte de aprofundamento, que é a nossa revisão geral número 2, que já está contemplando PA e PG, tá certo? Esse aprofundamento já é da revisão geral 2. Lembra que nós combinamos que depois de cada módulo, depois de cada ciclo, fizemos já a parte de função do primeiro grau, função do segundo grau, PA e PG, e depois de toda a parte inicial, temos a parte de revisão. Então, que é a nossa revisão geral. Nesse caso, a revisão geral já vai começar no próximo vídeo com a parte de função do segundo grau e função do primeiro grau, tá certo? Então, temos função do primeiro e do segundo grau e fechamos com a parte do aprofundamento e da revisão de PA e PG, beleza? Então, no próximo vídeo, já sabe o que vai encontrar. Vamos começar a exercitar função do primeiro e função do segundo grau, que é a nossa revisão geral para contemplar o que nós já vimos lá na parte teórica. Algumas questões mais interessantes, um pouco mais de, digamos assim, de raciocínio. Beleza? Forte abraço, tudo de bom e até daqui a pouquinho. Tchau, tchau.